Passa o som aí, Rafinha. Passa o som olhado aí pra gente ver aqui o negócio. Eita, Felipão. Olha aqui. Vai começar, é? Vem cá, vem. Ah. Felipe? Sim. Onde tu estás? Ei. Passa aquele só olhado lá. Vai começar o que, Lafon? Baixo. Alívio, ostentação. Baixo. Beleza, né? Olha. Daqui a pouquinho vai começar a ostentação já, hein? Ensaiando ao vivo. Rapaz, a produção é... Né? Produção de DM Studio. É a produção do DM Studio. É. Sai, Edmundo. Esse é já vai começar a live. Vamos com foco. Alô, galera. Fica ligado aí, vai já começar a live. A live da ostentação. Oi, gente. Ah. Velho, tá bonito, velho. Ah. Oi. Alonso. Pina. Oi, Pina. Pina. Sai. Sai, velho, sai. Sai que não vem. Fala aí, galerinha. Tá. Fala aí, galerinha do meu canal. Meu Deus. Vários coraçõezinhos, vários. Na rua.
Samara, Samara. Meu Deus! Ô Samara, ô Samara, Samara. Aí, o som tá saindo legal? E aí, Júlio CDs? Tá bom aí o negócio? O áudio tá bom? Chegou tudo direitinho? Nossa live digital vindo direto. Ah, vai começar? Direto da Berg X32. E aí, Fábio CDs? Tá top o negócio aí? O todo som mundo tá junto. Bom? Olha aí, Felipe Fox. Ingrid Alves, um beijo. Gino CD de Manacapuru, tamo junto. Né, Daniel? É sim, tamo junto e misturado, meu parceiro. Rapaz, a audiência veio com a porra toda. É. Olha aí, Gino CD, é pra cá, um tchauzinho pra galera aqui, ó. Um tchauzinho da galera daqui, ó. Pois é. Aqui, Patetão, aqui, ó. Né? Tamo junto, vai começar, hein? Fica ligado. É. Bora, vamos embora? Ensaiar ao vivo, é? Rapaz, já tem 55 pessoas, Filipão. O negócio tá ficando bom. Tá estourado, é? Tá ficando bom. Galera, vamos lançar já já uma música nova aqui, viu? O negócio é bom demais. Ostentação. Pera aí que eu vou... Fala um pouco do nosso patrocinador enquanto não começa, Filipão. Sim, estamos em nome de Banho de Cascata. Eu vou apresentar o programa, é? É. É pra me apresentar, é? Por que que tu não falou, pô? Que eu ia fazer igual o Nego Bom, pô. Ia fazer igual o Nego Bom, O Nego Bom, assim. Pegou falta, era pro Nego Bom estar aqui. É. Ele que é o apresentador oficial, mas tudo bem. Muito bem, galera. Só aproveitando aqui o ensejo, né? Eu, Nego Bom. Galera, todo domingão tem Banho de Cascata. A gente convida vocês sempre com as melhores bandas de forró de Manaus. E hoje, em especial pra galera aí, a Life Ostentação, aqui ó, direto do Banho... Rafinha, afasta aí, aí ó, direto do Banho de Cascata, tá bom? Todo mundo junto. Oferecimento de Maria Bonita Modas, a loja que me veste, a hora cabeleireira, tamo junto. É nóis.
Posso te chamar o Astro primeiro, o Astro? Chega aqui, chega aqui. Segura aqui, John. Dá uma desfilada aqui rapidinho. Rapaz, o nosso modelo patetão batera. Olha aí, ó. Tá vendo? É nós ou não é? É sim. Olha o estilo do garoto. É só pra testar aí o negócio, tá bom? Do Rocha, pronto. Isso. Ficha. É. A galera tá caindo dentro, velho, ó. 66. Estamos estarados. É por causa do Lafon, hein? Tá chegando, hein? Bora ensaiar, galera? Força, Lafon. Vou lançar uma música nova aqui, tá bom? Que vem no repertório novo da Ostentação do Forró. Vamos ver como é que vai ficar na voz do Pretinho, tá? Se eu errar, desculpa aí o erro, é ensaio, é ensaiando ao vivo, tá bom? A gente volta de novo, até ficar legal. Bora, minha banda! Cadê meu batera? E aí, Wander, certo, hein? E aí, cinegrafista? Bora! Fechou? Bora, Rafa. Já é? Ostentação, música nova. Vai, embora. Bora, Chiminho. A gente brigou, eu mandei ela embora. Os primeiros dias que são foda, que bate a saudade e a gente só chora. Mas esbarrei com a amiga dela e tô pensando numa mulher gostosa. Disse que as duas também brigou e que ela vai se vingar agora. Então joga. Então joga. Eu disse joga o popô na pirão. Então joga. Ostentação. Felipe Sale. Ostentação. Sucesso novo. Vai. A gente brigou. Chora, mas esbarrei com a amiga dela. Então pensei numa mulher gostosa. Disse que as duas também brigou e que ela vai se vingar agora. Então joga. Então joga. Bola. E aí, Daniel? Valeu? Rapaz, o negócio. E a galera aí, tá respondendo? Tá, né? Coisa boa, a galera pode chegar junto com a gente. Fábio Cedês, um abraço. Tamo junto. Nossa amiga Vitória. Ray Anderson Gama, tamo junto, parceiro. Vai, bora, Side. Side Saraiva, é nóis. A Priscilinha, Fábio, a galera tá chegando junto aí, Daniel. Rapaz, eu tô só ajeitando as turbinas aqui. Ah, é? É. Esquentando os motores? DM Produções aqui. Sim. Direto. Ensaio Ostentação Live. Né? É. Rapaz, o negócio tá bom, Filipão, olha. Tá, né? Eu pensei que a galera já tava dormindo, mas estão acordados pra curtir essa live. Fica com a gente aí que ainda hoje vai rolar muita coisa boa, tá ligado? Fica com a gente aí, que ainda hoje tem muito mais. A gente vai já começar. Então bora. Bora, Demi. Bora. Bora aquela nova, Chubinho, bora. Bora, modelo.
O nome dele é Vanderlius, o cara que conseguiu cair sozinho da moto, mas ele é estourado, ele é meu amigo. A paradinha, a paradinha, a paradinha, a paradinha, a paradinha. Bora, Silas! Vem, vem, aqui é o Marque. Isso é pra galera que curte a sensação no borrão, hein? Compartilha aí! Vem. Quero ver você enlouquecer. Quero provocar, você vai ver que não. Algo que eu posso fazer. Se não me conhece, não duvide porque. Quero ver você enlouquecer. Quero provocar, você vai ver que não. Quero algo que eu posso fazer. Se não me conhece, não duvide porque. A paradinha, a paradinha, a paradinha, a paradinha. A paradinha, a paradinha, a paradinha. Bora, Sebastião! Eita, bora, Vitória, bora, Samara, bora, Dudinha, bora, Felipe CDs, compartilha aí, viu? Essa sensação. Quero ver você enlouquecer. Quero provocar, você vai ver que não. Quero algo que eu posso fazer. Se não, bora, Thiago Azevedo, meu parceiro. Quero ver você enlouquecer. Quero provocar, você vai ver que não. Quero algo que eu posso fazer. Se não me conhece, não duvide porque. A paradinha, a paradinha. Vai! Na paradinha, a paradinha. A paradinha vai. Bora, Wesley Montenegro, meu parceiro. Sincera, seu amor. Vai, vem, vai, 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 meu parceiro. É, mano, é nóis. Tá vendo, né? Tá vendo o negócio? E no edifício limpo, bora, Vanessa. E aí, Demi, como é que tá aí o negócio? Rapaz, a galera tá curtindo, tá compartilhando, tá show de bola. Tá rolando, tá rolando. Olha aí, o Júnior. Aqui o negócio tá bom agora, mano. Tamo junto. Vamos embora, chega com nós. Né não? Vai, mais uma pra galera curtir. Olha, vocês que quiserem pedir, viu? Se tiver um repertório, se a gente souber, a gente toca, mano. Você tá nem vendo. Bora. O bagulho é louco. Daniel. Ah. Bora fazer as coisas que tá no nosso novo CD? Bora. Bora. Isso aqui é mais uma nova pra galera. Vem aí o novo CD Ostentação. E logo, logo também vem aí o novo DVD Ostentação do Forró 2017. Você quiser música nova, Filipão, o que que a gente faz? É suamusica.com ou então manda pelo WhatsApp de quem? Do Juan Bez, Juan Bez. Os caras são tudo estilosos. Ele que é o nosso design, ele que faz a divulgação da ostentação. Ele é a Brutona. Tecla lá, ó. A Brutona compartilha direto. Você quiser também, só vai lá no Facebook da Brutona. Pede dela também, que ela vai te mandar as músicas novas. E nesse WhatsApp aqui, ó: 93-37-2500. De novo? 93-37-2500, pede aí as músicas novas do novo CD do Ostentação do Forró. É nóis, já já. A galera já tá pedindo aqui, ó, das duas mulheres e tal. Cadê a Priscila Ramos? Já já a gente vai fazer, tá bom? É, vamos embora. Bora, minha banda! Ha! Mais uma nova, hein? E na hora que me escutar, ha! Vai ver que isso não é drama. Precisa raciocinar, que beijo não resume em transa.
Mas quem sou eu? Se quiser vem pra cá, vou me contradizer e não aguentar. Fiz essa letra pra te incentivar, mas se você mudar, vai fazer falta. Seu hobby é sentar, eu não vou te criticar, tá de parabéns. Mas preciso de você pro rolê valer, então senta. Atenção, hein, galera! Vamos, vai! Ostentação, vai! Então sarra, a bunda no chão. Então sarra, ostentação. Bota na pegada do bonde. Isso é ostentação, hein? E na hora que me escutar, vai ver que isso não é. Bora, Elisa! Vai! Precisa raciocinar, que beijo não resume transa. Mas quem sou eu? Se quiser vem pra cá, vou me contradizer e não aguentar. Fiz essa letra pra te incentivar, mas se você mudar, vai fazer falta. Se teu hobby é sentar, não vou te criticar, tá de parabéns. Mas preciso de você pro rolê valer, então senta. Atenção, meninas! Todo mundo vai, vai! Então sarra, então sarra, o popozão. Ostentação, vai! Então sarra, a bunda no chão. Compartilhe, Filipão. Vem pra cá com a gente, eita zorra. Felipe Fale. É nóis. Felipe Foxy. Seu ostentação, hein. Tamo junto, é nóis. Essa aqui também tá no novo CD, ó. Ostentação do Forró, procura lá suamusica.com, tá bom? Todo mundo junto. Eita, Ingrid Alves, tamo junto. Olha aí, rapaz, o Fábio elogiando, ó. Áudio e vídeo, sem travar, tudo de parabéns, tudo de qualidade. Isso é pra vocês que curtem ostentação no forró. Tamo junto. A gente procura sempre fazer o melhor pra galera que curte o nosso som, tá bom? E mandar um beijo grande também ao nosso fã-clube, né não? É, ostentação no forró, galera do fã-clube, ostentação. E você que tá vendo, curte, compartilha. Vai lá no Facebook agora, tem a página do DM pra compartilhar esses vídeos massa pra vocês toda Isso. semana. Ou então no meu Facebook, vai lá e segue, que você vai... Já tá lotado. Então não perde tempo não, vai logo agora e compartilha logo agora então, tá bom? Ajuda a ganhar o leite dos meninos, né? Ajuda o nosso negócio a crescer. Nós trabalhamos em nome de By Baby Som, Fisiolipo, doutora Vanessa, que tá tentando me deixar magro, tá tentando. Rapaz, tá ficando bom o negócio. Tá quase, tá. Né? Eu já tô quase na pegada do Dionísio, já. Tá dando certo o negócio. Salão Espaço da Beleza, que mais, Filipão? Áurea Cabeleireira na Redenção, tá bom? E também Maria Bonita Modas, a loja que me veste, tamo junto. Estourada, Maria, é nóis. Tá bom? Você pode compartilhar agora. Sucesso novo, ostentação. Né? Sucesso novo, ostentação, essa aqui é composição minha, Felipe Salles e Felipe Fox, ele que também tá aí, ó. Tá online aí, né? É, o Felipe Fox Steel, né? Felipe Fox Steel. É, isso porque ele tava chato lá na faculdade ontem pra variar. Sucesso novo, ostentação, bora minha banda! É ao vivo, hein? É a história daquele cara que ele tem duas mulheres. Ele tem dois esquemas. Aí, ele não consegue largar uma e ficar, ele não consegue ficar só com uma. Porque quando ele vê, ele já tá apaixonado pelas duas. É, sucesso novo, ostentação, eu tô amando duas mulheres. É o vendedor! Composição Felipe Salles e Felipe Fox, música nova, ostentação, vai! Uma dá carinho, amor e diz que ama. A outra só me bate, me arranha, é bom de cama.
Uma dá carinho, amor e diz que ama. A outra só me bate, me arranha, é bom de cama. Uma coisa muito louca, meu Deus, eu não sei o que que é. Só sei dizer, parceiro, eu tô amando duas mulheres. Ah, ah, ah. Eu tô amando duas mulheres. Eu tô amando duas mulheres. Eu tô amando. Sucesso, nova tentação. Vai! Tô amando duas mulheres. Bota na pegada do frente. Felipe Salles. E a tentação do porra, hein? Compartilha aí, vai! Eu não sei o que acontece que elas me deixaram assim. Não sei o que fazer, eu já não mando em mim. Meus amigos me falaram que eu vou me complicar. Mas com uma só não vivo e sem a outra eu vou pirar. Bagulho muito louco que eu não sei o que que é. Só sei dizer, parceiro, eu tô amando duas olhas. Eu tô amando duas mulheres. Olha o raga, olha o raga. Vai, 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 vai. Me botaram na parede pra me escolher só uma. Mas eu não tomo jeito, eu quero ficar com as duas. Uma coisa muito louca que eu não sei o que que é. Não sei dizer, parceiro, eu tô amando duas mulheres. É o vendedor, é o vendedor. Sustentação, vai, vai. Felipe Sá. Compartilha aí você também. Carinho, amor e diz que ama. A outra só me... Uma dá carinho, amor e diz que ama. A outra só me bate, me arranha, é bom de cama. Uma coisa muito louca que eu não sei o que que é. Só sei dizer, parceiro, eu tô amando duas mulheres. Ah, eu tô amando duas mulheres. Me botaram na parede pra me escolher só uma. Mas eu não tomo jeito, eu quero ficar com as duas. Uma coisa muito louca que eu não sei o que que é. Vai, meu patetão! Sustentação! Tô amando duas mulheres. Sucesso novo, hein? Eu tô amando duas mulheres. Mais uma nova, mais uma nova! Mais uma nova! Oh. Mais uma nossa do nosso novo CD, Seduzindo do Forró, suamusica.com. É. Ela paga de doida com o cara que te ama, que te dá carinho e café na cama. Ela paga de doida com o cara que te ama, que te dá carinho e café na cama. Se eu saio de casa, ela começa a ir pra cima. Diz que eu vou pra putaria, fala que eu vou pro bar. Eu sou um cara sério, bom pra namorar. Mamãe sempre dizia, sorte da mulher que você vai se casar. Mas ela não tem jeito, desconfia de tudo. Fala que eu não presto, que eu sou vagabundo. Eu já tô cansado, se ela não mudar. Aí eu tenho um motivo pra rapariga. Ela paga de doida com o cara. Quem te dá carinho, fica pé na cama. Café na cama, ela paga de doida com o cara que te ama, te dá carinho e café na cama. Ostentação, vai! Vambora, vai, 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 vai. Isso é ostentação, hein? É nóis, bora DM! Rapaz, pensa numa coisa boa. A galera chegando junto com a gente, Priscila Ramos, Daniel, fazer o rabetão pra Kátia. É... Dudinho Oliveira, só quer saber do... A Dudinha só quer saber do Negão, rapaz. Dudinha, Dudinha. Elisa Oliveira, tamo junto. Eita, coisa boa. Tá tudo aí, ó. Tá rolando. Vamos embora.
quase, né? Ah, que rabetão, é? Porra! Rapaz, galera, tem paciência que é a primeira live, né? Estamos ajeitando todos, fazendo os ajustes. A próxima vai ser melhor ainda. Né? EDM, e se tudo der certo pra galera aí, toda quinta-feira você pode se ligar, né? A partir das 7. Não é isso, Daniel? É isso aí, pai. Toda quinta-feira você pode se ligar aí no Facebook do DM, tá bom? A gente vai fazer a transmissão pra galera aí. E pode ser até melhor na próxima que vem, né, DM? É porque essa é a primeira, cara, vai? Desculpando os erros de gravação aí, tá? Tamo junto. O Fox tá muito chato. É, né? O Felipe Fox tá querendo moral, é? Não dá moral pra ele, não. Tá muito chato o Fox, tu. Dá moral pra ele, não. Vamos embora. Lima, Lima, Lima. Bora, bora, DM. As meninas pediram sabe o quê? Pai, deixa eu só tomar um carocinho d'água aqui. Eu tô... Cadê a água, Diego? Você não quer mais cantar, você só quer estar tá na produção, na... Você é o cameraman. Tem que... Rapaz, aqui a gente é tudo. A gente é... Desenrola é tudo, é, né? É carregador. É cameraman, é técnico de som. É o Dionísio, é cozinheiro. É cozinheiro. É zabumbeiro. Rapaz, agora que eu vi que ele fez a barba, graças fez a Deus. Fez a barba. Né? Rapaz, essa live tá tão importante que o Dionísio fez até a barba. Ah, graças tá bom então. Tá bom. Bora, sim. Priscilinha, manda um beijo pro Rafa. Ah, tá bom. Priscilinha, né? A barra do Dinha mandou um abraço pro Dionísio, seu futuro esposo, tá certo. Bota fé. Não tem fé agora, ó. Tá bom, amor. Só beber um baguinho d'água aqui. Yeah. A galera que curte a ostentação aí, vem aí a gravação do nosso mais novo DVD. A gente vai divulgar pra galera aí, tá bom? Tamo junto. Vem aí a gravação do novo DVD Ostentação do Forró. Pensa num negócio bom que vai ser demais. Ai, meu Deus. Vamos embora? Bora. E avisando a galera que dia 27, devido à lei seca, né? O Balneário Banho de Cascata vai funcionar a partir das 6 da tarde. Pronto. É. Tá todo mundo convidado. Então, galera, volta lá, se arruma, né? É. E no dia 27 vai ser ostentação VIP. Vai ser 3 horas de ostentação, de meia-noite às 3. Aqui no Cascata? É, pra acabar com tudo. Então todo mundo vem pra cá. O nome dele é Daniel Marques. Bora! E o nome da banda é Ostentação do Forró. Vamos embora. A pedidos, olha o rabetão, menino! Apaixona não, não, não. Ô, tudo tá tão, tão. Lida com esse rabetão. Apaixona não, não, não.
com esse rabetão, tu tá tadão. Não lida com esse rabetão, tô chona, não. Sensação. Bora, galera do Rio Preto, da Eva aí assistindo a gente. Compartilha, galera do Rio Preto, pode compartilhar, viu? Bora, Denis. Eu vou fazer uma serenata só pra te ver dançar. Eu vou fazer uma serenata só pra te ver dançar pelada. Ô, tu tá tão, tão lida com esse rabetão. Desse rabetão, tu tá tão, tão lida com esse rabetão. Tô choradão, não. Ô, tu tá tão lida com esse rabetão. Tô choradão, não. Esse rabetão, tu tá tão. Esse rabetão, tô chonadão. Fascinação, fascinação. Vai, parceiro Orlandinho, bigode. Galera do Chão com Pimenta. Sucedação, bora, Pamela. Se a live da sucedação, hein? Só curtir e compartilhar. Quero te ver contente. Não abandona o piro da gente. Que no relipa, confesso, tu tem moral. Vim aqui na favela pra sentar, pra sentar. Ué! Pra sentar no pau. Eu disse pra sentar no pau. É aí, ó. Eu disse, ô. Novinha, eu quero te ver contente. Não abandona o pretinho da gente. Que no relipa, confesso, tu tem moral. Vim aqui na favela. Vai, novinha, vai, novinha. Eu disse pra sentar. Eu disse pra sentar no pau. Pra sentar no pau. Olha o raga, olha o raga. Então tu pega o telefone, desbloqueia a tela. Vai no seu contato, procura o contato dela. Vai ligar pra ela, vai ligar pra ela. Hoje deu uma vontade, vai. Eu disse, ô, novinha, eu quero te. Vai, dá mama. Que no relipa, confesso, tu tem moral. Vim aqui na favela. Senta, novinha, vai, novinha. Eu disse, passe. Vambora, vambora. Eu disse pra sentar no pau. E tá que é pra sentar no pau. É o vendedor. Ostentação. Bota na pegada. Felipe Sale. Se a ostentação do forró. Aí é nóis. E aí? Oh, novinha, eu quero te ver contente. Não abandona. Que no relipa, confesso, tu tem moral. Vim aqui no cascada. Pra sentar, pra sentar. Eu disse pra sentar. Eu aqui é pra sentar no pau. Eu disse pra sentar no pau. Pra ficar no grau. Olha o raga, vai. Então tu pega o telefone, desbloqueia a tela. Vai no seu contato, procura o contato dela. Vai ligar pra ela, vai ligar pra ela. Hoje deu uma vontade, vai. Eu disse, oh, novinha, eu quero te ver contente. Não abandona o pretinho da gente. Que no relipa, confesso, tu tem moral. Vim aqui na favela. Senta, novinha, vai, novinha. Eu disse pra sentar. Eu disse pra sentar no pau. Eu disse é pra sentar no pau. Eu disse pra sentar no pau. Ah, pra sentar no pau. Pra sentar no pau. Ostentação. Vai. Pegada do pretinho. Ostentação, hein. Vai compartilhando você também aí, ó. Pense numa coisa gostosa. Bora, gente.
Daniel Marques. Bora, Filipão, vai. Essa sanfona é envolvente, mas essa sensação. Eita. O envolvente que mexe com a mente e que dá presente as novinhas ali. Fica na cola, se joga, gente. E quem tá presente, as novinhas ali, fica loucona, se joga, a gente vem. Vem com o bumbum tantã, mexe o bumbum tantã. Vem com o bumbum tantã. Vem com o bumbum tantã, mexe o bumbum tantã. Vem com o bumbum tantã. Bora, patatã! Bora, Ingrid! Bora do dia, compartilha, bora, Elisa, compartilha, viu? Que mexe com a mente de quem tá presente. As novinhas salientes, fica loucona, se joga, gente. De quem tá presente, as novinhas salientes, fica loucona, se joga, gente. Vem, vem com o bumbum tantã, mexe o bumbum tantã. Vem com o bumbum tantã, vem com o bumbum tantã, mexe o bumbum tantã. Bora, palma, tantã. Mexe novinha, vem com o bumbum tantã. Vem, vem. Eita, bora, Jennifer. Mexe o bumbum tatá. Vem com o bumbum tatá. Bora, Regimala, menino. Sensação. Bora, Alice. Bora, Márcia. Compartilhe, galera. Compartilhe. Isso é a Laf da Ostentação. Vai. A sanfona envolvente que mexe com a mente de quem tá presente. As ovinhas salientes, fica loucona, se joga, gente. Envolvente que mexe com a mente. De quem tá presente, as ovinhas salientes, fica loucona, se joga, gente. Vem, vem com o bumbum tatá. Mexe o bumbum tatá. Vem com o bumbum tatá. Vem com o bumbum tatá. Mexe o bumbum tatá. Vem com o bumbum tatá. Vem com o bumbum tatá. Vai, rapinha. Bumbum tatá. Mexe o bumbum tatá. Vem com o bumbum tatá, mexe o bumbum tatá, vem com o bumbum. Bora o Mr. Ace, nova comunicação visual. Já já, hein? É. Já já vamos descer já lá, vamos... hein? Daqui a pouquinho a gente vai meter o rádio aí. Já já vamos descer no Almir. Bora, Almir, tamo junto. Negão mandou um beijo, Almir. O nome dele é Felipe Salles. Domingão tem banho de cascata ou não tem? Tem sim. Tem, todo mundo vem pra cá, todo domingão banho de cascata a partir das 10 da manhã. Tá ligado? As melhores bandas de forró de Manaus. E nesse domingão, DM, a gente vai estar a partir das... Nós vamos estar... 9 horas. 9 horas. É. Pronto, tamo junto. Olha aí, DM, quem tá aí, ó? A Anne Souza, um beijo, tamo junto. A Vitória Tonelli disse que você é um gato. Olha aí a Vitória, rapaz, Vitória. Você é um gato. Eu só ouvi de perto, hein? Ana Souza, Raíssa Sanches. Raíssa Sanches. Será? Bora, Maria. Maria Bonita, olha aí, Maria Bonita. Filho. Maria Bonita Modas, tamo junto, beijo. É nóis. Superguete. E a audiência não cai, a audiência continua no topo. É, daqui a pouquinho nós estamos disputando com a Rede Globo, já já. É. Daqui a pouquinho a nossa live está daqui a pouquinho a nossa live está disputando a audiência com a novela das oito. Isso porque é a primeira, né? É. Semana que vem já vai ser. Rapaz, semana que ainda, se Deus quiser. Daniel, para Juliana. Semana que vem eu tenho só um lamento pra Bruta Fundo querer. Perder a audiência todinha. Tá ligado? Bora, galera! Foi pro baile muito louca, a fim de se envolver. Só tem 17 anos, o que vai acontecer? Foi pro baile muito louca, a fim de se envolver. Todo mundo vai, todo mundo vem. Vai, vai, vai. Vai dar PT, vai dar, vai dar PT. Vai dar PT, vai dar. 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 Uma sensação, vai. Botar na pegada do preto.
Felipe Sade. Sua ostentação, hein? Por favor. Olha aí, olha aí. Foi pro baile muito louca, a fim de se envolver. Só tem 17 anos. Foi pro baile muito louca, a fim de se envolver. Só tem 17 anos. É aí, rapaz, vai dar PT, vai dar. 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 Ostentação, vai pra cima. Vambora, vambora. Vai dar PT, vai dar, vai dar PT, vai dar. Vai dar PT, vai dar, vai dar PT, vai dar. Vai dar PT, ostentação, vai, vai. Ligue pra nós, ligue pra nós. 9291-2209. Você leva a ostentação do forró pra qualquer lugar do Brasil. Zil, zil, zil. Bora, povo de Paraná, a gente tá voltando, hein. Beijo, Santarém, Santarém. Um beijo pra Itaituba, tamo junto, é nóis. Bora, Felipe de Itaituba. A galera de Tefé, tá aí também de Tefé. Tamo junto. O nome dele, Pereira, original. É Daniel Marque. Mais uma, Filipão, que tá no nosso repertório novo. Sim, sim. E agora, não adianta me ligar. E não chora, pois sai perrengue, vai pra lá. Demora pra perceber que esse mundo ia girar. Pra perceber que esse mundo ia girar. E agora não adianta me ligar e não chora. Não demora pra perceber que esse mundo ia girar. Pra perceber que esse mundo ia girar. Eu tô bonito, né? O que mandou terminar? Tô bonito, né? O que mandou terminar? Tô bonito, né? O que mandou terminar? Tô bonito, né? Eu tô bonito, né? O que mandou terminar? Tô bonito, né? O que mandou terminar? Tô bonito, né? O que mandou terminar? Tô bonito, né? Vai a geração, bora a geração! A citação agora toda quinta, viu? Oferecimento, homem, cê deixa. Eita, homem, eita. E agora não adianta me ligar e não chora, pois sai perrengue, vai pra lá. Que demora pra perceber que esse mundo ia girar. Pra perceber que esse mundo ia girar. E agora não adianta me ligar e não chora, pois sai perrengue, vai pra lá. Que demora pra perceber que esse mundo ia girar. Pra perceber que esse mundo ia girar. Eu tô bonito, né? O que mandou terminar? Tô bonito, né? O que mandou terminar? Tô bonito, né? O que mandou terminar? Tô bonito, né? Eu tô bonito, né? O que mandou terminar? Tô bonito, né? O que mandou? Bora, Natanzinho. Tô bonito, né? Deixa eu emagrecer mais um pouquinho que eu levanto, vai. Vai, aceleração. Bora, aceleração. Daniel Marque, Daniel Marque. É. Tá bom? Negócio tá bom, negócio tá ficando bom, Felipão. Rapaz, essa do dia com esse tal desse Ricardo, minha Nossa Senhora. Bora, meu parceiro Natanzinho da ZL, tamo junto, é nóis. Rapaz, Filipão, a galera tá gostando até essa hora. A Ana tá pedindo pra te levantar a camisa, ó. Rapaz, deixa mais um mês de fisiolipo, porque aí já dá pra levantar já, Ana, dá não. O bucho ainda tá meio grande ainda. Ele quer ficar assim, ó. Olha aí, bota aí, dá uma desfilada aí. Olha aí, rapaz. Batetão, batera, pense no moleque estourado. Bicho bonito. E aí, Demi? Vamos embora? Rapaz... Bora apresentar o conjunto, né, Felipão? Bora apresentar, olha. Bora. Aqui. Sim, ele por último, né, que ele é o mito, né? Não, ele é o... Digamos que ele é a nossa atração internacional. Tá. Esse bom, rapaz, tá? Que estava aqui ainda agora, esse rapaz da barriga bonita, é o Patetão Batera. Dá um salve pra galera aí, Patetão. Ó, oh. Rapaz, o cara parece aquele batera do Roupa Nova, tá ligado? Porra! Presença, né? É.
O Rocha. É. Bota o fé. Então, e oferecimento de... É, será que eu digo? Espaço da bomba. É, do Rocha. Ele que é patrocinado aí, ele é praticamente um homem-bomba, né? Tamo vários junto. Tipos de bombas. E aqui do lado esquerdo, quem é que tá do lado esquerdo aqui, Filipe? A lateral esquerda? É, lateral esquerda. Então é o que? Ah, é, eu tô descosta. Ah. Eu tô descosta. Vem, vem. Ah. Esse aqui é o Sidney. Tem que segurar na mão dele porque ele é idoso, né? É, segura aí, é. Esse aqui é o Sidney da Guita. Rapaz, por que que os caras meteram tudo óculos escuros de noite, bicho? Rapaz, é porque a iluminação tá forte, que aqui é feito né? Especiais e banda aqui. É, eu sei o que que é isso aí. É. Ele é jovem. Esse aí é o Sidney da guitarra, tá bom? Tamo junto. Aí do lado dele vem. Aí vem pra cá. Vem pra cá. O seu Edmundo Ferreira, nosso back vocal. Dá um salve aí. Uh-huh. Ele falou que era pra mandar. Ele só lembra da Elisa. Ele tá show... O homem tá apaixonado. Ele homem. Tá o show todo de uma vida. A Elisa. A alma da Elisa. Minha vida. Pá, o que que essa Elisa fez com esse cara? Esse cara mudou d'água pro vinho, né, bicho? Você é o Edmundo, nosso back vocal. Aí eu venho pra cá, mais uma lupa. Aqui, ó, Patetão, abre alas. Pega o beco, Patetão. É ali, ó. O Rafinha da Cordeon. O Rafinha, digamos que é o mais... Como é que eu posso dizer aqui da banda, Daniel? Rapaz, ele parece que ele é parente do Gustavo Lima, assim, né? O mais, digamos que é o mais Jack da banda. Barrabás. É. Aquele que não deixa nada. Rapaz, você vai complicar o rapaz. Sim. Aí eu venho pra cá pro meu contrabaixo elétrico, Juan Béz, chega junto. Ele também quer dar, como é que é a parada da loja lá? Patrocinadora lá? A loja lá que tu faz a parada, o design, tudinho lá. Tu... Loja Reverso. Reverso 92, ele é patrocinado pela Reverso? Olha aí, rapaz, o cara estourado. Aqui todo mundo tem patrocínio e tem a porra toda, né? Deixa eu ver, quem mais? Rapaz, aí eu vou chegar. Você quer chamar ele? Pegue, fique à vontade. Nas teclas ali a gente tem o nosso maestro. Ele não é um tecladista, ele é o nosso maestro. Chega aqui, meu amigo. Chega aqui, Wander, pra galera hoje ver a situação. Hoje aconteceu algo meio complicado com ele. Sofreu um acidente, é verdade. Sofreu um acidente, olha aí, ó. Isso que é um cara trabalhador, olha aí, ó. Mesmo lascado. Mas graças a Deus ele tá bem. Tá vendendo mais do que nunca. Tá vendendo. Isso aqui é um cara trabalhador, ele se machucou, sabe como? Quando ele levantou de manhã da cama dele, quando ele foi pisar, e pai, voltou a deitar de novo. Morgou, aí tá morgado até agora. Caiu sozinho. Aí o rei. Eu acho que só agora, falta o rei, né? O rei, é. Agora chegou a hora da nossa atração internacional. Da ostentação do forró. Rapaz, esse cara aqui é um absurdo. Vem pra cá. Ele, que eu acho que ele tava na sala, né? Ele, que é patrocinado pelo Almir CDs. O Almir ama esse rapaz. O nome dele... Peraí, gente, rapidinho. Peraí. Daniel. Como é que o nome dele seria, que tá no Facebook? Acho... Ricardo, Aloysio, Lafon, Dionísio... Ostentação do forró, percussionista. Aí você acha que ele não fez. Mito. Chupreguete. Olha aí, a Dudinha botou um monte de coração já aí. É... Rapaz. É... Vamos embora. Demi, vamos fazer o pedido da galera. Qual é o pedido da que rolou aí? Deixa eu ver, bora lá. Em nome de Mitos Lanche. Deixa eu rodar novo aqui. E aí, o novo lanche que tá vindo pra acabar com tudo. Mitos Lanche, Felipão. Aguarde, você ainda vai ouvir falar mais desse lanche ainda. Aí vai ser a hora da vingança do Almir. Vai ter o X clássico. Você quer aguentar comer o X clássico? Especial. Eu acho que não aguenta não. Aí eu digo que você é... Você é bom de pouco, olha. Rapaz, eu sei que já pediram aqui Despacito, minha nossa. Deixa eu ver o que rolou aqui mais. Você partiu meu coração, pedido também. Deixa eu ver. Rapaz, o Paté tá lindo, como é que olha é? Olha o Jackson, rapaz? Monteiro. Rapaz, o Jackson Monteiro. Cadê? Baixa aí. Semana que vem tá, nós vamos estar lá
Qual é o programa que eu te falei, hein, Chubinho? Agora, né? No programa Agora, a convite do meu parceiro Jackson Monteiro. Semana que vem a gente tá Jackson lá, Jackson Monteiro, galera, fica ligado aí, viu? Na TV em Tempo. Fica ligado aí que o bicho vai pegar. Na TV em Tempo, tamo nós. Aqui pediram te assumir pro Brasil. Olha quem pediu. Do Safadão. Ah. A Elisa. Tamo junto. Rapaz, as meninas estão caindo dentro aqui no Patetão. Rapaz, vai, e o Patetão? O Patetão tá solteirão, viu? É. Você tá pensando o quê? Bora, vamos começar por onde? Bora Despacito logo, né? Rapidinho. Bora. Lá em cima, vamos pedir na. Bora, meninas. Bora, Priscila, o Rafinha tá aqui. Tô te esperando. Como é que é? Rapaz, o Rafinha tá cheio de fã. É o Rafinha e o Pateta, mano. Tão estourado. Pateta com a Shelda. Se a galera compartilhar, bem muito, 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 a gente vai fazer toda quinta-feira a live da ostentação do forró aqui no Face do DM, tá bom? Shelda. Então, a galera compartilhando aí, se chegar pelo menos a quantas compartilhações, tu acha? Mas, pelo movimento que tá, eu acho que já tá umas 50 já. Acho, vou olhar depois lá como é que tá o negócio. Semana que vem, Filipão, sabe o que eu vou fazer? Ah. Pra galera que conseguir mais compartilhamento, a gente vai sortear duas camisas do fã-clube. Eu vou trazer semana que vem duas camisas com a nossa foto bem bonita, bem cheia de Photoshop, você vai gostar. E o ingresso do Cascata, pronto. Pronto, fechou. Ficha. Ingresso do Cascata, já dois ganha... pares de ingresso do Cascata. Isso. Você que é patrocinador, quiser deixar alguma coisa pra gente sortear na live, entre em contato. Vai lá, a gente sorteia pra galera, né? Ou 9291-2209. Quiser nos patrocinar, você que trabalhar com bomba, com qualquer coisa, né? Ei, rapaz. Aqui a gente aceita tudo. Rapaz. Se quiser, só tenha medo de patrocinar aqui, cão. Tem um rapaz aqui que já comeu 17. 17. Mano. Num dia, numa noite só. O ser humano que consegue comer 17. 17. Camila Menezes. Vou morar no bar. Sério. Já a terceira que pediu. Vamos embora. Quem pediu salve? Bora, Rafa. Rafa Mizinha. Olha aí, Juliane, meu sanfoneiro. Aê, rapaz, esses caras estão muito estourados, né, bicho? Vamos embora. Bora, Felipe. Bora, Wander. Atendendo o pedido da galera aí, ostentação live. É hoje, quinta-feira, é nós. Tamo junto. Vamos embora. Vai, Wander. Abre esse espanhol. Vem com a gente. Essa ostentação, hein? Segue nós. Aí. Sim, sabes que já levo um rato mirando-te. Tengo que bailar contigo hoje. Que tu mirada já estava llamando. Muestra de camino, aquí yo voy. Oye, tú eres el imago, yo soy el metal. Y voy acercando y voy armando el plan. Solo con pensarlo se acelera el pulso. Oye, ya me está gustando más que lo normal. Todos me sentindo y van pedindo más. Estoy aquí tornando sin ningún apuro. Despacito, quiero respirar tu cuero despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que tu acuerdes si no estás conmigo.